São rabotes. Fica ligada. Pode vir. Máquina nenhuma vai me parar. Esse lugar, com certeza, é a antiga base do Londra. O que é aquela coisa lá embaixo? Vamos descobrir. Deve ter sido brutal escavar tudo isso. A respeito do motor do turbilhão, segundo os meus engenheiros, mesmo em caso de acidente, a calamidade pode ser contida. Mas eles não entendem que meus inimigos podem fomentar a paranoia generalizada. Essa é a verdadeira calamidade. Um protótipo de motor de foguete. Mas ele nunca saiu do solo. Ele foi projetado de uma maneira muito perigosa. Perigosa como? Tudo num raio de 1.600 quilômetros seria envenenado se fosse usado. Vamos em frente. Então, esse motor era pra viajar pras estrelas? Ouvi os videntes falarem que os nossos ancestrais faziam isso. É. O Londra lançava foguetes no espaço em busca de recursos. Ok, mas por que escavar isso agora? Sim, vamos continuar seguindo o rastro. Certo. Tá ficando quente aqui. Uau. A ruína foi partida em dois. Mas os Quen continuaram. Ah, não. Esmagada. Parece ter sido algum acidente de trabalho. Essa é a Lina da cozinha. Não éramos exatamente amigas, mas ela não merecia trabalhar até morrer. Como um ancestral pode fazer isso com o meu povo? Conhecendo Londra e a laia dele, não fico surpresa. Temos que dar um jeito de atravessar. Precisamos fazer um caminho. Outra balista. Talvez dê pra usar. Eu atiro dessa vez. À vontade. Fiz um apoio pra você ali na ponte. Tenta alcançar a balista ali em cima. Acha que consegue pular ali? Eu alcanço. Ok. Só que não mire em mim. Acertei!
sabe? Isso me lembra de treinar tiro ao alvo no mar. Meu esquadrão fez uma aposta sobre quem acertaria mais alvos. O vencedor não teria que limpar o convés. Já sei. Você venceu? Você aprende rápido. Pronto. Tá feito. Quanta lava. A ruína praticamente virou um vulcão. Ok, achei a balista. Hora de retribuir o favor. Vai com calma aqui! Não precisa gritar. Eu te escuto pelo foco. Uau! Oi! Então, boa! Já basta pra eu chegar na primeira beirada. Certo. Agora lá pra cima. Pronto. Vamos ver onde isso vai dar. Cuidado, mais rabotes. Acho que é a vez de primatas. Ah! Você acha que consegue ser melhor que eu? Senti essa daqui. Bati um novo recorde na balista. Tá, tá bom. Até que você atira bem mesmo. Tá. Parece que essa é a última escalada. É, eu sei. Última parte. Isso deve resolver. Só preciso chegar até lá. Um abismo cheio de lava superado. Você se saiu muito bem. Somos uma boa dupla. Ah, que bom. Eu sempre quis uma ajudante. Ah, então tá bom. Vai na frente.
Não sabe abrir portas sem a sua ajudante, né? Só dei uma chance pra você brilhar. Certo. Vamos ver até onde vai o rastro do meu plano. É tudo tão velho aqui. O que eles poderiam querer pegar desse lugar? Boa pergunta. Céticos choramingavam que a cidade nunca venderia seu precioso marco. O preço era realmente astronômico. Mas o observatório não poderia ter supervisor melhor que eu. Um quartel-general perfeito para alguém com uma visão sideral. Soluções automatizadas Faro aumentou os pedidos para 6 minerais não terrestres diferentes esse mês. Nosso inventário está em baixa. O que tem feito, Ted? Algum novo projeto promissor? Ou só mais um monumento para você mesmo? Troca. Ele foi soterrado. Devia estar tentando escavar. Acho que o nome dele era Akita. Não puderam enterrá-lo direito. Outro acampamento. Onde foi que todos eles... Ah. Bom uso disso. Bela chave. Vai me render uma boa troca. Um mural. Pintado por um Quen? É.
Eu acho que é. Por que deixariam isso aqui? Não importa. Vamos em frente. Se você diz... Deve ser o centro de controle da operação de mineração espacial do Londra. Que lugar! É. Vamos ver o que encontramos. Precisa de um código. Temos que achar outra entrada. Talvez tenha alguma coisa nesses consoles. Acho que dá pra acessar o holograma daqui. Ah, tem dados aqui. Deixa eu ver o que consigo acessar. Muitos estão corrompidos, mas alguns registros sobreviveram. Talvez eu consiga reproduzir. Encontrei a Evelyn na sala de controle, caçando a senha do Londra nos registros. Não sei como ela passou pela segurança, mas... Enfim, ela não tá muito bem. Batia sem parar na porta do Londra, implorando pra ele salvar a vida dela. Eu disse que ele se foi, mas ela não parava. Teve que sair arrastada. Essa foi a última gravação. Todo o resto é de antes de 2065. Achou quantos registros? Três... Não, quatro. Quatro espaços, quatro dígitos. A tal da Evelyn achava que o código estava escondido nos dados. Vamos tentar encontrar. Ok. Parece que isso destravou outro console. É um rastreio de missões de asteroides do Londra ao longo dos anos. E pelo visto, dá pra eu navegar com o meu foco. Então, não preciso do console. Ok. Tocando o primeiro registro. Mandei pro seu foco também pra consulta. 2050. Um ano de triunfo. Aquela primeira missão calou 1000 pessimistas. Quando adquirimos o asteroide... Ficaram na expectativa. Quando voltamos com riquezas, eles vieram rastejando com o rabo entre as pernas. Ah, aquele voo sempre vai ser caro a mim. E a história. Tá vendo aquelas rochas ao redor da Terra? Eu encontrei dados nelas com o foco. Esse é o ano que o registro menciona, mas tem três números aqui. Qual deles é o código? Ele mencionou o voo. Parecia ser muito especial pra ele. Deve ser o número do voo, então. É, pode ser o primeiro dígito do código. Bom começo. Avisa quando quiser ouvir o próximo registro. Ok, vamos ouvir o próximo. Acessando agora. Convenci a junta. A quantidade de platina naquela rocha vale o risco. Depois que pegarmos, eu vou fazer um anel de platina para Evelyn, para ela levar nossos louros a todo lugar. Que cara legal. Nenhum ano nesse registro, só fala em platina. E se alternar entre os anos?
Talvez dê pra analisar outro asteroide. Não tem dados nesse. Ah, Platina. Essa deve ser a missão certa. Mas qual o número? Não sei. Vou reproduzir o áudio. Convenci a junta. A quantidade de platina naquela rocha vale o risco. Depois que pegarmos, eu vou fazer um anel de platina para Evelyn, para ela levar nossos louros a todo lugar. Acho que não é o número de voo dessa vez. Isso. O registro mencionou a quantidade de platina. Já descobriu? Talvez sim. Avisa quando estiver pronta para o terceiro. Avisa quando quiser ouvir o próximo registro. Manda. Ok, aí vai ele. O acidente agitou as formigas, advogados e publicitários aos montes fazendo controle de danos, reclamando das perdas incalculáveis. O que não vem é que cada morte é uma lição sobre comodismo, inspiração para alcançar a excelência futura. Ele não enxerga os trabalhadores como pessoas, né? Corrompido. Vamos para outro. Não tem ânion nem metal. Estamos procurando um acidente com mineradores. Esse aqui menciona mineiros. 8 pessoas perderam suas vidas e Londra achou que não era nada demais. Achar os números certos fica por sua conta. Esse é o terceiro número. Só falta mais um. Acho que só vamos ter certeza quando colocarmos todos. Não tem pronta nada pro nesse. Pronta para tocar o próximo registro, só me avisa. Reproduzindo. Meu concorrente principal quis me bloquear no Congresso. Mas o cobalto vai ser meu, não importa quantos anos demore para escavá-lo. A Jiaolu, recursos lunares, pode ficar na Lua. Todo o resto pertence a mim. Ok, acho que sei o que procurar. Tá bom, um segundo. Pronto, coloquei o último dos registros no seu foco. Valeu. Quando eu achar o último número, insiro o código todo lá em cima.
Não tem dados nesse. O quarto registro menciona Cobalto e a companhia Jaulu Lunar. Precisamos de um registro com ambos. É? Posso checá-los de novo para ter certeza. Jaulu e Cobalto. Deve ser essa. Primeiro número está errado. O terceiro número pode estar errado. É melhor ouvir o segundo registro de novo. Melhor rever as anotações. Talvez precise voltar para os registros.
É, isso não funcionou. Código errado. Uau, você conseguiu mesmo. Devem ser os aposentos do Longer, bem no centro de onde ele trabalhava. Vamos ver o que encontramos. Essa relíquia. Será que é algum tipo de arma? Um presente de um falso amigo. Um lembrete para estar sempre alerta. Do que será que se trata? É, para que isso serve? É tipo um prêmio, eu acho. A esposa do Londra era bem famosa nessa época. Que estranho ele guardar isso. Parece que não estavam se entendendo muito bem no fim. O amor pode dificultar abrir mão. Registros de segurança daqui. E tem uma entrada recente. Tô perdendo a paciência, Nova. Recuperação de dados quase concluída. Preparei a antena norte para a transmissão. Está adquirindo tudo de aeronáutica e operações especiais, certo? Inclusive os arquivos do PSM. Correto. Feito. Pronta para a transmissão. É uma pena termos que reviver justamente aquele programa em particular. Nova, querida, temos uma missão difícil pela frente. Não podemos pegar leve. Vamos reduzir sua matriz de empatia em 15%, pode ser? Ajustada. Maravilha. Agora transmito os dados imediatamente. Eu quero dar o fora daqui. Esse lugar parece uma tumba. Sobre o que ele está falando? A antena norte deve ser um transmissor. Se a gente achar, talvez consiga descobrir onde o Londra resolveu se esconder. Claro, mas por que ele voltou aqui? Eu explico depois. Vamos achar uma saída. Tá bom, mas vou cobrar isso de você. O transmissor só pode estar aqui por perto. A estátua parece interessante. Temos que acabar com as máquinas antes de conferir.